Olá, gente, aquele abraço. Vamos começar de novo aqui, já que tivemos uma queda de energia aqui em nossos estúdios, né? E tivemos fora do ar por alguns minutos. Então vamos começar de novo, o programa está chegando agora, né? Vamos falar hoje direto de Brasília. Vamos ter aqui o quadro Gente de Vitória com a jornalista Vitória Santana. E vamos falar aí das notícias factuais, da política, né? De tudo que está acontecendo aqui na região, na Bahia, no Brasil e no mundo. Vamos começar então com a previsão do tempo para hoje. Aliás, para hoje e para amanhã, né? Porque hoje já está chegando a noite. Então vamos falar para amanhã, né? Vamos ver como é que fica a previsão do tempo amanhã em toda a região, nas principais cidades, pelo menos aqui do sul da Bahia, e também para a nossa capital, Salvador. Eu começo com Canavieiras, que hoje, né, teve um dia nublado, parcialmente nublado, choveu bastante hoje, né, em alguns momentos na cidade. A mínima hoje foi de 24, a máxima chegou a 29 graus, nesse momento lá em Canavieiras, 27 graus. E amanhã, quarta-feira, amanhã nós teremos aí 24 de mínima, 29 de máxima. Vai continuar chovendo amanhã em Canavieiras, tá certo? E vai haver uma precipitação aí muito boa, de alguns milímetros, né? Mas o tempo vai ficar fechado na cidade de Canavieiras amanhã, dia 24, tá certo? Então essa é a previsão aí para amanhã em Canavieiras. Agora vamos ver como é que fica Porto Seguro, outra cidade praiana aqui do nosso litoral, que também recebe influência aí, né? Dessa chuvarada que está aqui no sul da Bahia, mas hoje o tempo já foi melhor, já segurou, não teve chuva lá em Porto Seguro, e amanhã o sol vai ficar aparecendo aí com algumas nuvens, é verdade, mas não vai chover. Na quinta-feira o sol brilha forte, mais forte ainda, sem nenhuma nuvem no céu, vai ficar aquele céu azul de brigadeiro, hein? Nesse momento em Porto Seguro, 27 graus é a temperatura. Amanhã a mínima vai ficar entre 22 e 23, a máxima chegará a 30 graus aí por volta do meio-dia. Itacaré, que é outra cidade de praia aqui, né? Que teve hoje um deslizamento de terras aí na rodovia, impedindo a passagem de veículos. Quem queria hoje sair de Ilhéus e ir para Itacaré não pôde passar pela estrada ali, a BA-001. Teve que retornar, pegar a BR-101, aqui por Itabuna, né? E lá na frente pegar a BR-101, entrar ali na travessão, né? Pegar Camamu para depois voltar para Itacaré. Então, vou procurar saber aqui da nossa produção se a essa altura já tinha desinterditado lá, né? Se já os carros já estão passando ou não. Daqui a pouco a gente informa isso para você. Itacaré, nesse momento, está com 27 graus. A mínima amanhã, né? Amanhã, quarta-feira, a mínima vai ficar em 25 graus e a máxima em 28 graus. Deve chover amanhã também em Itacaré, exemplo de hoje. Hoje já choveu lá e amanhã deve chover pelo menos uns 30 milímetros na cidade de Itacaré, tá certo? Essa é a previsão aí, portanto, para a cidade de Itacaré. Agora vamos falar aí, Floresta Azul, que está aqui bem pertinho da gente, nesse momento está com 26 graus. Amanhã, quarta-feira, tem 70% de chances de chover, hein? A mínima vai ficar na casa dos 22, a máxima em 29 graus aí por volta do meio-dia. Itajuípe, que tem sofrido muito com as chuvas ultimamente, hoje não choveu. O dia ficou só nublado, né? Assim como aqui em Itabuna, né? Hoje não choveu, ficou nublado, parcialmente nublado. O sol apareceu timidamente. Mas amanhã chove, né? Tem 70% de chance de chover o dia inteiro aí. Com a mínima de 23, a máxima de 28 em Itajuípe, que nesse momento apresenta aí 26 graus. E Bicaraí, da mesma forma, 26 graus nesse momento, o tempo está nublado, né? Amanhã deve chover, tem 70% de chance de chuva, com 22 de mínima até as 6 da manhã e 29 de máxima aí próximo ao meio-dia. Então você que é de Bicaraí já sabe, previsão de chuva para amanhã. Buerarema, hoje está com 26 graus nesse momento, está nublado também, bastante nublado. Amanhã quarta-feira, 22 de mínima, máxima de 29, aí próximo ao meio-dia. E tem uma grande possibilidade de chance de chover durante todo o período, 70%. Hein? Ilhéus agora 27 graus nesse momento, o sol vai se pôr a 17h24, né? Mas não dá para ver porque está chovendo em Ilhéus.
70% de chance amanhã de continuar chovendo. Aliás, 85%, né, de chance de chover amanhã. A mínima é 24, a máxima 29 graus amanhã em Ilhéus, né? E Itabuna, como é que fica Itabuna? Nesse momento, aqui no Alto das Comunicações, no bairro de Fátima, já próximo a Ilhéus, nós temos aí 26 graus. Hoje não choveu, como eu falei, mas o tempo ficou muito fechado. E amanhã tem 75% de chances de chover no decorrer do período, hein? Pode ser que chova pela manhã, pode ser que chova à tarde, pode ser que chova à noite, não chova durante o dia. É como aconteceu ontem, por exemplo. Choveu à noite e hoje não choveu durante o dia, né? A mínima amanhã fica em 22 e a máxima em 29 graus, aí próximo ao meio-dia. Vitória da Conquista, a mínima vai ficar aí entre 18 e a máxima em 27 e tem possibilidade de chover amanhã. Quase 50% de chance de chuva, hein? Nesse momento, temperatura bem agradável, 23 graus na cidade serrana. Enquanto a nossa capital, Salvador, que vem sofrendo muito com as chuvas, né? Volta a chover amanhã, com mínima de 25, máxima de 29. Nesse momento, na capital do estado, os termômetros marcam 28 graus. E o tempo está bastante fechado lá em Salvador, tá certo? Então, essa é a previsão do tempo aí para amanhã e para hoje, né, também. Bom, o pessoal já está de ao vivo aí, de Brasília? Então vamos ao vivo agora, né, com o Agnaldo Patachó, não é isso? E o Valnei Magno, direto de Brasília, ao vivo aí, trazendo as últimas informações desse movimento indígena, que é uma verdadeira festa de confraternização com todas as etnias aí. Ah, o Agnaldo está aí ao vivo? Vamos lá, Agnaldo. Boa noite, Agnaldo. Olá. Opa, opa, boa tarde, Barbosa, e a todos os nossos telespectadores. Boa tarde, boa noite já para você aí, Brasília, daqui a pouquinho chegando a noite. Eu sei que aí é cerrado, demora mais escurecer, boa, né? Boa noite. Mas aqui já está quase noite. Um abraço para o Valnei aí também. Agnaldo, como é que está sendo aí essa... Hoje tivemos aí uma caminhada, né? Até o Palácio do Planalto, não foi isso? Isso. Hoje todos os povos hoje fizemos uma caminhada até a próxima lá ao Senado Federal. Né? Nós estamos aqui em Brasília com todos os povos indígenas do Brasil, a Bahia aqui, estão com 400 parentes da Bahia, dos 32 povos, né? Um momento muito completo na garantia do direito dos nossos povos do Brasil, aonde o Supremo Tribunal Federal, através do seu ministro Gilmar Mendes, né, insiste em fazer uma puxadinho no termo do marco temporal, né? A recomendação do relator do marco temporal Fachin é para poder acabar, não existir o marco temporal. Gilmar Mendes hoje recomendou ontem que fizesse um consenso, uma mesa de diálogo sobre o marco temporal. Então não há como ter diálogo, então nós estamos aqui em Brasília justamente para isso, para pautar a garantia dos nossos direitos, onde todas as lideranças, todos os movimentos indígenas de todo país estão aqui dialogando, dialogando sobre estratégias para poder, junto ao governo federal, ao Supremo Tribunal Federal, ao poder legislativo e ao todo poder judiciário, fazer com que os direitos dos povos indígenas do Brasil, que a Constituição Federal seja respeitada, Barbosa. Beleza. Agora, qual é o próximo passo aí dos indígenas em relação ao marco temporal, já que o Congresso Nacional bateu o martelo, né? Sancionou a lei, dizendo que o que vale é aquilo que foi dito na promulgação da Constituição lá em 1980, né? Sim, o que vale, a questão do Congresso, aprova o marco temporal. Isso já foi derrubado do Supremo Tribunal Federal. É inconstitucional a Lei 11.000. Ela é inconstitucional. Nós entramos com mandado de segurança, né, no Supremo, aonde ontem o ministro se pronunciou. Nós estamos querendo que o ministro, que o Supremo Tribunal Federal, considera inconstitucional a decisão do Congresso Nacional. Não há como, entendeu? Foi uma decisão do Supremo Tribunal Federal, no início do ano passado, pela inconstitucionalidade do marco temporal. Esse é o nosso pleito. Eu queria aproveitar, Agnaldo, você esclarecer para a gente algumas coisas aí, né? Você que é o coordenador geral do movimento indígena da Bahia, o que significa isso aí, o Mopuíba, né? Mopuíba.
Mopoíba. O que, que quer dizer isso aí, essa entidade, qual a importância dela hoje para os povos indígenas? Mopoíba. Estamos com delay aí. O Mopoíba, Barbosa, é o movimento unificado dos povos e organizações indígenas da Bahia. É um movimento que articula, mobiliza as organizações indígenas da Bahia e os povos indígenas da Bahia. Através do Mopoíba, do movimento unificado dos povos e organizações indígenas da Bahia, todos os povos da Bahia, as organizações, articulamos para a garantia de direitos e dialogamos com o poder público, né, estadual, o poder público judiciário, executivo e legislativo, para poder melhorar a qualidade de vida do nosso povo, acessar políticas públicas, garantir o acesso à demarcação dos nossos territórios, à nossa saúde e tudo que é garantido pela lei é do nosso país. Essa é uma das funções do movimento. Nós somos um movimento, né, que articulamos as nossas lideranças, os nossos caciques e as nossas nações para fazer a luta da garantia dos direitos. Aldo, tem 20 anos, né, que esse movimento do acampamento Terra Livre acontece em Brasília, né? A gente está sempre acompanhando aqui, todos os anos. E eu queria que você fizesse uma avaliação de como, né, durante esses 20 anos, o que vocês conquistaram aí através do acampamento Terra Livre, o ATL. O acampamento livre é muito importante para a gente, Barbosa, porque assim, o acampamento é o lugar das nações, dos povos, fazer aliança. Nós sempre dizemos que nós, povos, somos diferentes, somos nações diferentes. Esse momento aqui em Brasília é onde os povos do Brasil se encontram para fazer aliança entre si e dialogar sobre estratégia de luta. Assim também fazendo o ATL em Brasília, que aconteceu esse ano em agosto, onde reunimos os povos da Bahia para fazer a mesma coisa, fazer alianças. Alianças e estratégia de luta, né? E hoje é um dia muito importante para a gente, né? Inclusive, nós na Bahia, nós tivemos um pouco o projeto de lei de professores indígenas aprovado. Um projeto que vai melhorar a qualidade de vida dos nossos professores, que vai também melhorar a qualidade de vida dos nossos estudantes. Então, é muito importante para a gente. É através da articulação dos nossos movimentos que a gente conseguimos avançar em políticas públicas. Nós conseguimos avançar no caso mais de 7 milhões para a educação indígena. Conseguimos avançar agora com o presidente da República, Lula, reinstalar o Conselho Nacional de Pública para os Povos Indígenas, o CNPI. Conseguimos avançar na indicação de mais de Estado, administração. Conseguimos avançar uma presidente da FUNAI, da CESAI. E conseguimos avançar em vários estados também, vários cargos de segundo escalão, terceiro escalão. Esse é uma aliança nossa para poder fazer assim, para que a sociedade baiana, brasileira, compreenda que nossos povos estavam aqui, que esse território foi invadido em 1500. E o que nós queremos é simplesmente contribuir com as nossas vidas, com as vidas das pessoas, e para que não desmate a nossa natureza, para que a nossa floresta atlântica aí na Bahia continue preservada. E assim, o oxigênio continua sendo gerado para manter nós, seres humanos, vivos nesse planeta. Esse é um dos principais objetivos. E para isso, precisamos dos nossos territórios demarcados. A Bahia precisa, o governo precisa demarcar os territórios dos nossos povos, na Bahia e em todo o país. Ok, só para encerrar, Agnaldo, eu queria que você falasse aí sobre aquelas terras de Porto Seguro que foi mencionada aí pelo governo federal, que é em Barra Velha, né? Muita gente aqui de outros movimentos diz que desconhece essa terra, que essa terra não está disponível, né, para fazer essa transição para os indígenas. Como é que é isso? Isso aí já foi oficializado mesmo pelo INCRA, por Brasília? A demarcação do território, ele tem um trâmite, certo? Esse trâmite, no caso, essa terra é homologada. Então, assim, as terras não podem ser invadidas. As terras nossas, quando ela é legalizada, ela não está em nome do nosso povo, ela está em nome da União, da acordo da Constituição Federal. Então, essas terras nossas aí, do extremo sul, ela é legitimamente nossas, uma sessão invadida. As outras terras que os fazendeiros se organizam em milícias,
se organiza aí através de uma entidade chamada Invasão Zero, que assassinou vários parentes aí, inclusive a última, a Pajé Negra, lá em Pataxó, hein, que eles organizam para querer fazer justiça com as próprias mãos, é uma decisão do Estado brasileiro, de acordo com a Constituição, tá certo? É por isso que nós estamos aqui em Brasília, com 500 pessoas da delegação daí, nosso Estado, justamente para isso, para fazer com que o governo federal faça com que cumpra a Constituição Federal, para que dê segurança também nos nossos territórios. É público e notório nosso Estado que nós temos avançado em políticas públicas, e muitas, né, em todo o setor, mas é público também que a segurança tem fazido com que se fale da vida de nossos jovens, de nossos adultos, dificultado a segurança de vida das nossas lideranças. Tanto é que nós temos mais 100 lideranças nossas no programa de proteção de pessoas físicas aí no nosso estado. Isso precisamos parar com isso, precisamos que os nossos povos, a nossa liderança, viva em segurança e tenha os nossos territórios demarcados. Aguinaldo, muito obrigado pela sua, né, sua participação aqui no nosso programa. Agradeço muito e parabéns aí por encabeçar aí essa entidade e essa luta aí todos os anos. Ok, Barbosa. Quero parabenizar também, agradecer a TVI, através de você, através de Valnei, e dizer para a nossa sociedade baiana: junte-se a nós. A nossa luta é para preservar a vida. A nossa luta é para preservar a floresta. Valeu? Muito obrigado a todos e a todas. E junte-se a nós pela vida. Ok, um abraço aí, Aguinaldo Pataxó, grande líder aí, né? Pela Associação Terra Livre, ATL, e também o Mopuípa. Um abraço aí para Valnei Magno, né? O repórter indígena aí, repórter Tupinambá. Um abraço, Valnei, um abraço, o Aguinaldo. Tá aí, né, gente? É a luta de um lado, a luta de outro, né? A gente ouviu aí o Aguinaldo falar desse movimento Invasão Zero, que é promovido aí pelos fazendeiros, produtores, né? Que tem suas fazendas invadidas aí, não só por indígenas, né? Às vezes também por sem terras. E aí estão travando essa luta, né? Cada um defendendo os seus interesses. E infelizmente teve um episódio aí que ele se referiu, né? Que teve uma indígena que acabou tomando um tiro e faleceu, né? E foi um momento de infelicidade de um rapaz que se viu apavorado ali no momento, né? Acabou atirando. Mas isso já está na mão da justiça, né? O rapaz já foi preso e a justiça já está dando seguimento ao processo, né? Mas, enfim, a gente ouve sempre os dois lados aqui. Ouvimos o movimento Invasão Zero e agora ouvimos aqui os indígenas também fazendo essas suas reivindicações, né, lá em Brasília, nesse movimento que hoje culminou com essa caminhada, a grande caminhada que tivemos na Esplanada dos Ministérios até chegar ao Planalto. Bom, daqui a pouquinho, então, a Vitória vai chegar aqui, né, com o quadro Gente de Vitória. Mas, por hora, eu queria passar algumas informações aqui. Olha, eu queria pedir o pessoal para olhar aí na portaria, né? Tem alguém aí que está querendo entrar aí? Eu não estou podendo atender todo mundo, né? Estou no estúdio aqui, estou no ar, tá? Então vamos lá, vamos falar dessa notícia aqui, gente. Hoje tivemos um crime terrível, né, no Ceará. Bandidos invadiram um hospital, decapitaram a cabeça de um funcionário, né? A violência está entristecendo a todos nós, né? Porque é uma violência, assim, é de muita futilidade. As pessoas hoje matam por nada, né? E a gente não entende por que tamanha violência dentro de um hospital, né? Um lugar que está ali para salvar vidas. E as pessoas, os bandidos, né, entram no hospital para matar funcionário do hospital dessa maneira, com esse requinte de crueldade. É um negócio terrível, gente. Eu fico muito triste, né, com isso, porque né, disso que a gente precisa, né? A gente não precisa de violência assim no nosso país, do jeito que está aí, né? E o pior é que esse tipo de crime tem acontecido muito, né? São crimes por motivos fúteis e às vezes se torna até impune, né? Porque esses bandidos, às vezes, não saem do país, não deixam rastros, né? E aí acaba ficando impune. Mas é isso mesmo, né? Eu tenho uma notícia aqui também que eu quero dar para vocês, falar em hospital, né? Deixa
Deixa eu falar essa notícia aqui. Acabei passando aqui. O deputado hoje acabou invadindo o hospital, mas eu falo daqui a pouquinho. Foi aqui no interior da Bahia. E isso também, né, a gente condena. Como é que um deputado que poderia entrar normalmente no hospital acabou invadindo a UTI de um hospital, né? A gente vai falar disso daqui a pouquinho, tá bom? Olha, daqui a pouquinho vai passar aí no rodapé do seu vídeo os destaques de hoje do Jornal à Tarde, né? Que não está passando ainda, daqui a pouquinho deve passar aí. E eu vou também dar aqui alguns destaques já já aqui no programa. Mas por hora eu vou chamar a Dalila Reis com o quadro 10%. Boa noite, Dalila. Vem de lá. Seja muito bem-vindo ao seu programa Os 10%. Eu me chamo Dalila Reis e estou aqui para poder te auxiliar no seu crescimento. Seja muito bem-vindo e decida seus 10%, porque o mundo, aos 90%, são compostos de pessoas que fazem mais do mesmo, e o mais do mesmo tem resultados não tão significativos e bacana. Então, seja aí os 10%. Hoje eu quero falar como você pode alcançar tudo o que você deseja através da sua frequência vibracional. Eu quero falar sobre física quântica para você. Eu quero falar de ciência, onde vai te ajudar você aí a realmente alcançar o seu objetivo. Então, fica comigo e abra a sua mente, o seu coração, para que você entenda o que eu vou expor aqui. Entenda bem, o que eu vou colocar é ciência. E eu vou falar de maneira muito simples para que você compreenda, tá? Existem artigos, experimentos científicos que comprovam tudo que eu estou colocando aqui. Então, de maneira simples, estarei comunicando para você. Olha só, a física quântica, tá? Através de vários experimentos, nos traz a evidência de que o observador cria a realidade, ok? O observador somos todos nós. Os indivíduos, os seres humanos. E nós observamos. A observação, ela está naquilo que a gente se demora em estar conectado. Então, a física quântica diz que o observador cria sua realidade. O que isso significa? Isso significa que pela contemplação, nós somos transformados. Nós transformamos a nossa realidade. Ou seja, o que você mais contempla na sua vida é o que você tem enquanto realidade. Se você contempla mais situações negativas, o negativo está permeando a sua vida. Se você contempla mais, se você observa mais todas as empresas que faliram, a sua também irá falir. Se você observa mais casamentos que não deram certos, você terá um casamento que não vale nada, que não vale a pena, um casamento falido. Se você acredita, se você observa que todas as famílias são um problema, você terá uma família cheia de problemas. Se você acredita que não existe saúde, que não existe realização do seu sonho, que não existe possibilidades, você terá realmente uma vida cheia de desafios e frustrações. Ou seja, você é aquilo que você observa mais de acordo com a física quântica. Então, a pergunta é, o que você mais tem observado? Você tem mais observado o que tem dado muito certo ou o que tem dado muito errado? Você tem observado, enquanto ser humano, enquanto profissional, bons padrões ou padrões realmente ruins? Entenda que nós temos inúmeros exemplos, tá, de pessoas, de casos, de cases de sucesso, onde nós encontramos pessoas totalmente improváveis, ok? Mas que decidiram pensar diferente, decidiram contemplar uma outra realidade para sua vida e assim alcançaram essa vida tão extraordinária e espetacular que sempre desejaram. Então, eu quero que você entenda que não existe um fator determinante. Ninguém está condenado a ser aquilo que sempre foi. Você não está condenado a ser o que sempre foi na sua vida. Muito bom essa análise, essa descoberta, porque se a sua vida não está como você deseja, você pode mudar ela no momento que você desejar. É bem verdade que nós colhemos tudo que plantamos. E se você não está colhendo coisas positivas que você aí deseja, é simples.
É só você plantar novas sementes. É só você começar a observar um outro quadro, uma outra realidade. E aí é como um espelho. A observação é como um espelho. Aquilo que você observa, que você pensa, que você sente, retorna para você. Então, fica muito fácil você mudar a sua realidade. É só você trocar a observação. É só você começar a dar ênfase à vida que você quer viver. É você olhar de fato para o que você deseja realizar. Entenda que o cérebro, olha só, a ciência vai descobrindo. A ciência descobriu que o cérebro possui ondas elétricas. Tanto que quando nós vamos fazer um exame, tá, da cabeça, a gente faz o eletrocefalograma, tá? Porque o nosso cérebro é elétrico. O nosso cérebro é elétrico. Então, você aí, com o seu pensamento, você emite o que você quer. Quando você pensa positivo, tá? Você emite ondas elétricas para o mundo. Você emite para o mundo um sinal do que você quer. Mas esse sinal, essa frequência, só tem força de 5%. E aí o Instituto na Califórnia descobriu que o coração, que é o nosso segundo cérebro, ele possui ondas magnéticas. Quando nós vamos fazer exame do coração, a gente tem aqueles aparelhos, porque tudo é energia, tudo é elétrico, tudo é vibração, tá? Tudo é frequência. Então acredita, porque isso realmente é real. Você não consegue entender como você está me vendo aqui. Você não consegue enxergar os cabos. Você não consegue enxergar a internet que está me conectando com você aqui agora. Você não consegue ver o som da minha voz saindo da minha boca. Mas você escuta. A frequência vibracional, a energia, tudo isso existe, tá? E funciona em todo o universo. Isso tudo é ciência. Não é porque você não enxerga que não existe. Isso não é real. Não é porque você não viu que não existe. Entenda que o que nós não estamos vendo tem muito mais poder do que aquilo que nós podemos ver. Na verdade, o que nós estamos vendo é resultado do que nós não vemos, de todas as ondas vibracionais que são emitidas. Então entenda, o pensamento são ondas elétricas que vai. Mas o coração, foi descoberto que o coração, como segundo cérebro, que é o primeiro órgão formado quando nós estamos na barriga da nossa mãe, é que o coração, ele magnetiza, ele traz pra gente de fato aquilo que nós queremos como realidade. Então o coração é 5 mil vezes, é muito mais vezes potente do que o pensamento. O sentimento é 95%, né? Eu tô falando aqui de uma maneira bem a desenho para você, a nível de desenho, para que você entenda. O sentimento, ele é 95% mais potente do que o seu pensamento. O sentimento, ele é magnético, então ele traz, é como um imã, certo? Então não adianta você pensar positivo se você está sentindo o negativo. Você é o que você sente, você traz para você o que você sente. Então a observação, ela vai influenciar no seu pensamento, mas ela vai determinar o seu sentimento. Então você precisa mudar os teus sentimentos. Se você é uma pessoa que vibra, que sente mágoa, ódio, medo, ressentimento, insegurança, escassez, isso daí são ondas elétricas que vão trazendo mais disso para você. Então é necessário você mudar os seus sentimentos para você realmente colapsar o ciclo de onda e você ter aquilo que você deseja. Então pensamento emite, mas o que traz para você é o sentimento. Então não adianta nada você querer o bem para você e desejar o mal para o outro. Porque se você deseja o mal para o outro, você está desejando para você. Porque eu e você somos a mesma coisa. Eu e você somos a mesma coisa, cientificamente falando, a nível de átomos, a nível de frequência, de onda, de partícula, tá? Eu tô falando de forma simples, para que você entenda a nível de desenho. Então, eu e você somos a mesma coisa. Então, não adianta eu desejar o melhor para mim e o mal para você, porque o que eu estou desejando para você, cientificamente, vai magnetizar para mim. Se você deseja realmente grandes coisas, mas você vibra no medo, na insegurança, na falta, na escassez, você vai trazer toda essa realidade para você, porque inconscientemente você está observando isso, você está gerando sentimentos contrários ao que você quer. Então, tudo colapsa como você deseja quando você vibra
tá na harmonia certa, na frequência certa. Então, como aí você vai vibrar na frequência certa? Você vai vibrar na frequência certa quando houver uma coerência harmônica. Para você colapsar e materializar aquilo que você sonha, que está no seu pensamento, que está na não localidade, mas que já existe, você precisa agir de forma harmônica e coerente. E como é que isso acontece? Acontece quando você tem pensamento, sentimento e ação coerente. Energia cognitiva, ok? É a consciência, tá? Neocórtex. Então, energia cognitiva, neocórtex, consciência, 5%. Quando você tem energia sentimental, tá? Posso dizer assim, que é o coração. Quando você tem energia emocional, coração, tá? E quando você tem energia física. Por quê? A energia física é a sua ação. Você vai precisar agir para você materializar o que já está na não localidade, que você gerou com a sua frequência vibracional. Então, quando você age de forma harmônica, as coisas colapsam. As coisas colapsam, as coisas realmente realizam. Então, para você aí materializar o que você quer que está na não localidade, é você pensar, sentir e agir. Você não pode só ficar pensando, não pode ficar só sentindo. Se você não agir, você precisa agir e ir lá buscar o que você quer, porque precisa da energia física para materializar. Então, quando você age nessa coerência harmônica de pensar, sentir e agir de maneira coerente, você consegue realmente o colapso, e aí você consegue trazer à vida aquilo que você lançou para o universo, enfim, para o que você aí quiser chamar. É muito legal porque a gente pode mudar. E a ciência está se multiplicando. Existe a falsa ciência e a ciência verdadeira, tá? E essa ciência verdadeira, ela traz isso pra gente. A gente tem vários aí cases realmente que funciona. E super é legal, porque você consegue criar tudo o que você deseja. Você consegue se tornar aquilo que você tanto sonha. Então, entenda que você precisa vibrar na harmonia. A harmonia é você ser grato com todas as coisas do céu e da terra. A harmonia é você se sentir grato, se sentir feliz pelos ônus e pelos bônus. A harmonia é você se tornar, você ser a mesma pessoa quando as coisas dão errado e quando as coisas derem certo. A harmonia é você ser a mesma pessoa quando faz frio e quando faz sol, quando faz calor. Entende? Isso é a harmonia vibracional, coerência harmônica, coerência vibracional é pensar, sentir e agir de maneira harmônica sem que coisas exteriores alterem o seu DNA, tá? Alterem as suas células. Quando você se tornar essa pessoa coerente, você aí vai realmente trazer à existência tudo o que você um dia pensou e tudo aquilo que você também sentiu. Então, eu desejo que você realmente experimente tudo isso que eu estou falando para você e nos conte aqui como foi bom realizar com esse toque científico, com essa descoberta que nós passamos para você hoje. Um forte abraço. Ok, um abraço, minha amiga Dalila, navegando em novas águas, é isso aí, um forte abraço para você, sucesso, hein? Próxima semana a Dalila volta aí com o quadro 10% aqui no nosso programa. Olha, gente, o Jornal da Tarde de hoje, que é um presente da TVI para você no nosso aplicativo TVI Play Brasil, na loja de Android, ou no nosso stream. Você pode acessar aí tviplay.com.br. Não precisa fazer cadastro, não precisa pagar nada. E lá você tem acesso à nossa programação e também ao Jornal à Tarde gratuito para você. Do jeito que está aqui, ó, você vai ler o Jornal à Tarde de ponta a ponta, tá bom? Eu vou dar só alguns destaques aqui para você ver o que é que está hoje no Jornal à Tarde. PGR pede mais investigações sobre o esquema dos cartões de vacina do Bolsonaro. Deixa eu ver aqui, tem mais aqui, pulou aqui, né? Comissão da Câmara convoca Elon Musk para prestar esclarecimentos sobre o que ele anda dizendo aí, né, nas redes sociais, pelo mundo afora. E realmente, né, está constatando o que está acontecendo no Brasil, essa é a verdade, né? Então ele vai depor aí na Comissão
de, para dar esclarecimentos na Câmara dos Deputados. PGR pede mais investigações, já disse aqui, da questão dos cartões de Bolsonaro de vacinação. Assembleia Legislativa da Bahia, né, fez aí uma audiência, né, especial em relação aos professores. Daqui a pouquinho a gente fala mais sobre isso aqui. Homem é morto a tiros em estacionamento do supermercado no subúrbio de Salvador. Documentário sobre Davi pode ter final inesperado. Davi é o que ganhou aí o reality show da Globo, né? Eu sou responsável, diz Ítalo Rodrigues, sobre rescisão de Luan. Luan, gente, é aquele jogador que começou no Grêmio, foi uma grata revelação para o futebol, foi parar na seleção brasileira, aí o Corinthians contratou. Aí o menino, rapaz, menino novo, entrou no mundo das drogas e se perdeu, né? Aí depois disso ele teve uma nova chance no Santos, não deu certo. Aí o Grêmio resgatou ele de novo, falou, vamos ajudar esse menino a se resgatar, né? Se erguer na vida de novo, mas não deu. E o Vitória, estranhamente, contratou o Luan esse ano para disputar o Campeonato Brasileiro, né? Luan que não deu certo mais em lugar nenhum, porque ele não quer, ele entrou num mundo que não é o seu. O esporte não tem nada a ver com esse mundo das drogas, né? Infelizmente, esse rapaz precisa se tratar, alguém precisa ajudar ele a se tratar. Para o futebol, com certeza, não vai dar mais. E aí, o diretor do Vitória aproveitou a entrevista coletiva de hoje, né, dia 23, para pôr um ponto final no assunto. E ele disse, a culpa foi minha, eu que trouxe o Luan para o Vitória, acreditando que ele ia dar certo no Vitória. Não deu. Documentário sobre Lula será exibido no Festival de Cannes. O evento acontece entre os dias 14 e 25 de maio, né? Fizeram um documentário aí sobre o presidente Lula. Perto das Olimpíadas, França registra 1.679 casos importados de dengue. A dengue está no mundo inteiro, né? Agora não é mais uma coisa exclusiva dos países tropicais, né? Agora está no mundo inteiro. Diretor-Geral da Saúde divulgou informação nesta terça-feira. A França que tem que se cuidar muito também com possibilidade de atentados aí, terrorista, né? Porque já tivemos uma ameaça recentemente. Vitória tem aproveitamento de 20,3% contra o Cruzeiro em 14 anos. Leão vai enfrentar o time da Raposa domingo, dia 28, às 16 horas, no estádio do Mineirão, lá em Belo Horizonte. Léo Santana divulga primeiras atrações para o seu Cruzeiro GG. Tem mais aqui. Justiça obriga a Prefeitura de Santa Mara a pagar piso da educação. Morre Timóteo Brito, a gente já falou ontem aqui no programa, o primeiro prefeito Teixeira de Freitas, né? A gente registrou isso aqui ontem. Davi e família mudam a rotina em condomínio de luxo. Agora o pessoal perdeu a tranquilidade lá no condomínio, né? O entra e sai muito grande. Deixa eu ver aqui, tem mais aqui. Presidente Nacional do Cidadania chega em Salvador. Governo tem indecisão de candidaturas em Simões Filho e Dias Dávila. Ex-editor de tabloide diz que removia informações negativas sobre o presidente Trump dos Estados Unidos, né? Essas notícias e muito mais estão aqui no Jornal da Tarde de hoje. No Congresso dos Estados Unidos... Cadê aqui? Passou muito rápido. Deixa eu voltar aqui. Deputados bolsonaristas devem viajar para a audiência de Musk nos Estados Unidos. A audiência dele não vai ser na Câmara dos Deputados, não. Vai ser lá nos Estados Unidos, no Congresso americano, hein? Congresso norte-americano. Sem chance de compor chapa, Pablo Roberto fala sobre a eleição de Feira de Santana. E tem muita notícia boa aqui, viu, gente? Ó, você que gosta de fofoca de artista, tem muita coisa sobre BBB, sobre Davi, a mudança de rotina, o segurança dele é flagrado andando pelo Cajazeira, Mani Rego, né, desiste de briga judicial pelo termo calabreso. Tem muita fofoca aí desse Davi, né? E tem mais notícias aqui sobre supermercados, a questão do agronegócio, equipamentos, tecnologia. Homem é preso por tentar matar a ex e descumprir medida preventiva. Ex-técnico do Real Madrid coloca Cristiano Ronaldo abaixo de Messi e Ronaldo, fenômeno. Lula fala sobre evento bolsonarista.
Não me preocupa os atos dos fascistas, disse ele. E Flamengo terá desfalques, sete desfalques, né, na partida da Libertadores. Você que é torcedor do Flamengo, tem motivos aí para ficar preocupado, né? Então tá aqui no Jornal à Tarde também, você pode entrar aí e ler essa notícia. Mano Góes vence cantor Netinho na justiça, em ação sobre aquela música Mila, que fez tanto sucesso lá nos anos 90, né? Mila, lalala. Então o Mano Góes, que era daquela banda aqui da Bahia, né? Ele era o autor dessa música e o Netinho foi quem fez sucesso, né? Durante muitos anos, banda Beijo e Netinho. E aí o Mano entrou na justiça e ganhou, né? Ganhou porque a música era dele, né? Todo mundo sabia disso, a música era do Mano Góes, estava lá, escrita inclusive. O Netinho queria essa música, né? Para ele. Aí, gente, tem muita notícia aqui, viu? Tem muita notícia. Olha, tem os números aqui da Mega Sena, da Loto Fácil, se você quiser conferir, né? Tem as colunas aí do Jornal à Tarde e seus comentaristas, né? Tem notícia aqui sobre imposto de renda. Prefeitura começa a pagar auxílio moradia a famílias desalojadas em Salvador. E em Ilhéus, hein? Ilhéus também tem família já desalojada aí, viu? Devido às chuvas. Mas a gente não tem notícia nenhuma, né? Da prefeitura de Ilhéus. Falar em Ilhéus, gente, olha, hoje é feriado em Ilhéus. Foi um dia bacana em Ilhéus, né? Feriado, todo mundo curtindo, descansando. É o dia de padroeiro aí da cidade, né? O Santo São Jorge. É uma cidade que tem dois padroeiros, viu? É Vitória e Jorge. Então, hoje foi o dia de Jorge. Daqui um dia vai ser o dia de Vitória. Então, é dois padroeiros aí para a mesma cidade, né? E hoje foi feriado em Ilhéus. A UESC, que está comemorando aí 50 anos, né? Não teve aulas devido ao feriado de Ilhéus. Mas a programação de aniversário vai continuar aí durante toda a semana, segundo o reitor Fernandes. Tem uma vasta programação que não vai ficar só essa semana. Inclusive, ele disse que vai ter aí uma comemoração anual, vai ser o ano inteiro, porque 50 anos é uma data marcante, né? Não é qualquer data, então tem que comemorar muito, e ele tem razão. E o campus Orne Nazaré, hoje é um campus muito bonito, né? Todo equipado, todo arrumado, a UESC realmente está de parabéns, viu? É a princesinha do sul da Bahia, uma universidade muito bacana, de dar gosto realmente. E também falar em universidade, foi preso um falso professor que estava dando aula na Universidade Federal do Sul da Bahia. Um falso professor, né, dava aula aí na Universidade Federal do Sul da Bahia. Essa notícia, se você quiser ler direitinho na íntegra, tá no nosso Instagram. Você entra lá no nosso Instagram e você vai ver essa notícia, tá bom? Falso professor preso porque dava aula aí na Universidade Federal do Sul da Bahia. Então tá aí, gente, Jornal à Tarde, inteiramente grátis para você. Entra aí no nosso aplicativo ou no nosso stream, tvplay.com.br, e você vai ler na íntegra o Jornal à Tarde, gratuito, tá bom? Vamos agora, gente, para o quadro Gente de Vitória, né? Mas antes eu tenho uma matéria aí de um evento que reuniu em Salvador mais de 600 profissionais da educação. Vamos conferir. Vamos ver essa entrevista aí da secretária de Educação e depois a gente volta com o quadro Gente de Vitória. Então, olha, na verdade é que hoje a gente faz no IAT uma grande agenda da educação. Na última semana, na quinta-feira, a gente enviou para a Assembleia Legislativa um PL da carreira indígena e hoje nós estamos aqui fazendo um ato de nomeação coletiva de professores, coordenadores da nossa rede estadual. E é um ato especial. Eu tenho o costume de dizer isso, eu sou professora da rede e quando eu fui concursada, que eu passei no concurso, eu não recebi este acolhimento lá atrás, anos atrás. Então, a gente constrói esse ato para acolher nossos professores, nossos coordenadores, para que a nossa rede receba essa equipe nova, com energia, com muita competência para compor as fileiras da educação da Bahia e continuar construindo uma educação de qualidade, democrática para os nossos estudantes. Então, é um ato festivo para os professores, para os coordenadores. Nós temos duas coordenadoras indígenas também que serão hoje nomeadas nessa nomeação coletiva da rede estadual. Quantos educadores? 657 educadores, entre coordenadores e professores. Olha, nós estamos com a frente muito forte, trazendo, vocês estão acompanhando a gente constantemente, as entregas das escolas, dos prédios, obras físicas.
para escolas a gente conseguir oferecer o tempo integral. Nas cidades, nos distritos, povoados, nas áreas indígenas, nos quilombos, educação do campo, inclusive. E a gente sabe o quanto é importante termos estruturas físicas. Mas é importante também termos programas, como o Pé de Meia Federal, o Bolsa Presença, o Educar para Trabalhar. Todos esses programas juntam a gente com a educação profissional. Mas se não tiver o sujeito estratégico importante que ofereça as condições, que são os funcionários operários da educação, porteiro, cozinheiras, pessoas que fazem a limpeza e professores. Então hoje nós estamos entregando quase 700 profissionais, 657 profissionais, coordenadores pedagógicos, professores, inclusive uma quantidade de profissionais da educação indígena. Então nossa alegria é garantir que os professores possam chegar e está bem pulverizado, bem espalhado por toda a Bahia. Então, fazer entrega de nomeações de profissionais num momento como este só faz fortalecer a nossa responsabilidade com a educação pública de qualidade no estado da Bahia. Olá, um abraço, mais um quadro Gente de Vitória. Eu quero agradecer a sua participação aqui na TV News, sempre conosco, ligado aí. Então hoje nós temos um convidado muito especial, gente, né, que colabora, gente que está por todos os cantos, né, lugares da nossa cidade, fazendo, acontecendo. É por isso que o quadro é Gente de Vitória. E é um prazer estar com o nosso convidado hoje, muito especial. Já era para ele ter vindo aqui, né? Mas Deus marcou este momento hoje com ele. Nós estamos aqui hoje com Michel. Michel é gerente, né? É gerente adjunto do SEBRAE. E vamos conhecer um pouquinho esse guerreiro, né? Seja bem-vindo, Michel. Obrigado, Vitória. Obrigado à TVI, grande parceira dos pequenos negócios. E a gente fica muito feliz, né? Porque o SEBRAE, esse ano, aqui em Itabuna, está completando 40 anos. E eu estou completando 30 anos de SEBRAE esse ano também, né? Então, é um momento realmente de vitória. E a gente fica feliz de ter esse espaço para poder falar um pouco sobre esse trabalho que o SEBRAE vem desenvolvendo aqui em região. Pois é, Michel, 40 anos do SEBRAE. Você vê que tem coisas que Deus marca mesmo, né, para presentear as pessoas e as instituições também, que tanto faz, né, para nossa região e para nossa Itabuna. Entre Itabuna e Ilhéus, Michel, é correria. Então, 30 anos de SEBRAE. Michel, como foi, né, sua história no SEBRAE? Você entrou como? Pois é, Vitória. Muita gente acha que eu entrei como estagiária no SEBRAE, né? Mas a minha história com o SEBRAE começou como prestador de serviço temporário. Eu entrei para tirar férias de um colega durante um mês apenas. Meu contrato tinha data de início e data final. Mas, graças a Deus, a gente conseguiu desempenhar um bom trabalho, né? E fruto desse trabalho, a gente começou como office boy, né? E a gente foi crescendo dentro da instituição. Já fui gestor de projetos, já fui gestor de atendimento. E hoje aqui, sobre a gerência de Claudiana Figueiredo, né, que é a nossa gerente regional, eu estou aqui como gerente adjunto da unidade regional de Ilhéus há 12 anos já. E a gente fica muito feliz, né, porque a gente, nesses 12 anos aqui na região, a gente conseguiu, né, conhecer o território onde a gente atua, né? A gente atua Itabuna, Ilhéus, mais 26 municípios aqui na região. E a gente consegue perceber no dia a dia a importância e a relevância do trabalho do SEBRAE aqui na região. A gente, na semana passada, a gente
Teve dois grandes eventos aqui na região, um aqui em Itabuna, outro em Ilhéus, onde a gente teve um público participante de mais de 2.000 pessoas. E a gente conseguiu, né, ver o impacto dessa informação que o Sebrae traz, né, de relevância para a comunidade, muito, muito importante. Né? E hoje, por exemplo, a Claudiana está no evento, né, que é a premiação de um concurso que a gente faz, que a gente chama de Prefeitura Empreendedora, e a gente está com duas prefeituras competindo, né? Ibirapitanga e Itacaré. Né? Então, isso é fruto, né, desse trabalho de articulação, de mobilização que a gente vem desenvolvendo aqui, especificamente na região, há 12 anos, junto com a Claudiana e toda a equipe do Sebrae. E a gente tem um universo de mais de 30 mil micro e pequenas empresas aqui na região para poder atender. Então, é um grande desafio, mas que a gente cumpre a cada dia com muita alegria, com muita felicidade, porque a gente se realiza no trabalho. Michel, esse prêmio Prefeitura Empreendedor, como é? Explica aí sobre esse prêmio, como que é isso? A gente convoca as prefeituras, né, para que elas elaborem projetos, né, apresentem projetos que façam a diferença na vida das pessoas. Né? Então, há 2 anos atrás, por exemplo, Itacaré ganhou o prêmio porque eles desenvolveram um projeto lá para acabar com o lixão. Né? E aí, fruto desse trabalho, né, que foi desenvolvido lá, a prefeitura de Itacaré ganhou o prêmio estadual, em nível estadual, de prefeitura empreendedora. E esse ano, né, Ibirapitanga está concorrendo na categoria de meio ambiente, e Itacaré está concorrendo a 2 categorias. Né? Uma é a questão da educação empreendedora, que é uma categoria onde a gente estimula, né, e incentiva as prefeituras a implantarem a disciplina do empreendedorismo nas escolas. Né? Então, ele está concorrendo nessa categoria e está concorrendo em uma outra categoria de desenvolvimento territorial. Muito importante, né? O Sebrae não só envolve a questão das empresas, mas também dessa questão social também, né? Porque de incentivo, né? Exato. A gente precisa criar um ambiente favorável para o desenvolvimento dos pequenos negócios, né? E a gente, através dessas premiações, né, que a gente não tem só essa premiação, a gente vai ter uma premiação agora chamado Mulher de Negócio, a gente procura, né, incentivar as pessoas a terem as suas histórias reconhecidas. Né? Então, toda a premiação do Sebrae que se cria é justamente nessa perspectiva, né, de reconhecer ou histórias empreendedoras, né, ou reconhecer, né, projetos que incentivam o empreendedorismo. Né? A gente, por exemplo, agora a gente está com as inscrições abertas para o prêmio Sebrae de Jornalismo, onde a gente procura premiar aqueles jornalistas que produzem matérias, né, focadas nessa questão do fomento ao empreendedorismo, ao desenvolvimento sustentável. Né? Então, eu me lembro que um dos primeiros eventos que eu tive aqui na região foi justamente a premiação da revista Vitória, né? E como eu fiquei feliz, né, de ter o meu trabalho reconhecido. Então é muito bom quando a gente consegue ter esses momentos de reconhecer histórias, reconhecer projetos. E um dos papéis que o Sebrae tem também é esse papel de dar essa visibilidade e esse reconhecimento a histórias e projetos empreendedores. Michel, com 30 anos no Sebrae, você já tem o DNA do Sebrae, né? Dentro de você, né, Michel? Já olha para você, a gente já vê o Sebrae. Pois é, e assim, a minha história, né? Eu comecei em Salvador, né? Eu vim de Salvador. E durante esses 30 anos a gente teve essa possibilidade de passar em várias áreas do Sebrae. Né? E isso facilita um pouco, né? Porque quanto mais você conhece
a instituição, os produtos e serviços com que você trabalha, maior vai ser a possibilidade de você prestar um bom serviço, né? E a gente tem se dedicado, né? Tem procurado se aperfeiçoar para que a gente possa ter esse reconhecimento e que a gente consiga, né, levar essas soluções do Sebrae, que são soluções, que na sua grande maioria das vezes elas são gratuitas, e focada principalmente na melhoria da gestão dos pequenos negócios. E a gente sabe que hoje os pequenos negócios são os grandes responsáveis pelo desenvolvimento dos municípios, né? Tem município que 99% das empresas, Vitória, são micro e pequenas empresas, são microempreendedores individuais. Hoje tem municípios onde a maior parte dos empregos são gerados por micro e pequenas empresas. Então, esse trabalho, né, que o Sebrae desenvolve, né, já há mais de 50 anos, aqui em Itabuna Ilhéu já há mais de 40 anos, né, tem justamente esse objetivo, né, de preparar, de qualificar esses pequenos negócios para que eles tenham as melhores condições possíveis para que eles venham a se desenvolver. Você, pegando aí essa palavra sua, essa fala, né? Você falou dos pequenos negócios, né? Do apoio do Sebrae. Já aconteceu vocês darem esse suporte para uma pessoa que tinha um negócio pequeno e vocês hoje vê essa pessoa com uma empresa maior? Acontece sempre isso, né? É claro, né? Sim, muitas vezes, né? Hoje, por exemplo, a gente teve a oportunidade de primeiro, né, pegar uma empresa, né, que era uma empresa pequena, microempresa na realidade, e a gente ajudou o empresário a formatar o seu negócio como franquia, né? E a gente está viabilizando essa empresa aqui de Itabuna a participar da maior feira de franquia que existe hoje no Brasil, que sai da América Latina. Então, a gente vai ter essa participação de uma empresa que começou pequena aqui em Itabuna e que hoje tem a possibilidade de levar o nome de Itabuna para São Paulo, para esse grande evento de franquia. E ela recebeu todo o processo de consultoria, de orientação para desenvolvimento da franquia através do Sebrae. E eu estou vindo agora de uma visita a uma empresa que ela também começou pequena, também com a gente, tendo acesso a algumas consultorias do Sebrae, que hoje é uma referência, né? Quando você visita essa empresa, que fica ali no Jardim do Ó, não vou citar o nome da empresa, mas ela fica ali no Jardim do Ó, e você vê a estrutura que ela tem hoje, comparado com a estrutura de 12 anos atrás, especificamente, que eu estive lá 12 anos atrás, você fica muito feliz, né? Porque você vê que o empresário, a empresária, ela conseguiu, né, adquirir esses conhecimentos junto ao Sebrae, e esse conhecimento que ela adquiriu junto ao Sebrae fez com que ela melhorasse a gestão do negócio dela, e que hoje ela já vende pela internet, ela utiliza as ferramentas do marketing digital e ela está crescendo, se desenvolvendo, hoje já pensando inclusive até em diversificar, né, em abrir novos negócios diferentes daquele negócio inicial que ela tinha, que era pequenininho. Muito bom, interessante. Teve uma pessoa, né, ela tem um salão de beleza, que eu sempre lembro disso, ela falou um dia para mim, o Sebrae foi meu pai. Ela disse isso para mim. Eu falei, como é que você conseguiu com a história tão assim difícil dela, né? Com filhos para criar sozinha. Como é que você conseguiu administrar tudo? Eu perguntei para ela, né? Administrar isso aqui. Hoje você tem essa visão empreendedora mesmo. Ela disse, ó, Vitória, se não fosse o Sebrae, eu não sei o que seria de mim. Eu achei aquilo tão interessante, sabe? E é bom a gente falar isso, né, Michel? É porque, Vitória, quando a pessoa monta um negócio, né, ela está ali em busca da realização de sonhos, né? E a gente procura, né, sempre através dos nossos atendimentos, dos nossos eventos, preparar a pessoa para que aquele sonho se torne realidade e não um pesadelo,
né? Então a gente tem muito essa preocupação, né, de trazendo palestrantes de qualidade para falar da área de gestão, de inovação, né, de empreendedorismo. De hoje a gente tem muito essa questão do empoderamento feminino, que a gente sabe que as mulheres, elas hoje, grande parte dos empreendedores são mulheres. Então a gente tem soluções de consultoria, a gente leva muitas vezes grupos de empresários aqui de Itabuna e região para os grandes eventos que acontecem em São Paulo e em outros grandes centros. Então o Sebrae, ele tem um leque de possibilidade para o empreendedor, principalmente para o pequeno empreendedor, ter todo o suporte necessário para que ele cresça. E a gente vem expandindo muito, Vitória, a oferta dessas soluções, inclusive até via aplicativo, né? Hoje o Sebrae, ele tem um aplicativo que é próprio do Sebrae, aonde principalmente o MEI, ele consegue resolver a maioria das necessidades que ele tem através do aplicativo. Então ele consegue gerar o boleto, ele consegue fazer declaração, muitas vezes ele consegue se inscrever nas capacitações, inclusive até capacitações online. Hoje nós temos mais de 150 cursos gratuitos que as pessoas podem estar fazendo pela internet, pelo WhatsApp, pelo Instagram. Então a gente tem procurado estar aonde o empresário está, né? Inclusive até na palma da mão, né? Hoje todo mundo tem celular, todo mundo tem WhatsApp, então a gente está utilizando essas ferramentas para que a nossa informação ela chegue ao maior número de pessoas possíveis, porque a gente sabe que o caminho hoje em dia é o empreendedorismo. Cada vez mais as empresas vão diminuir a necessidade de contratação via carteira de trabalho, né? E elas vão querer mais ter prestadores de serviços. Então você precisa gerar o seu próprio emprego, a sua própria ocupação, a sua própria renda. E aquela pessoa que quer se desenvolver tem no Sebrae um grande parceiro através dessas capacitações, dessas consultorias, desses acesso a eventos, de crescer e se desenvolver. É muito interessante. Eu já estava falando com uma pessoa, essa questão, né, dos negócios, né? Todo mundo hoje está empreendendo. Se a pessoa coloca um salão de beleza, ela não tem mais um funcionário, ela já coloca uma pessoa ali, que ele já tem a empresa deles, faz aquela parceria, né? Hoje tá muito assim hoje também. Todo mundo hoje tem esse empenho para empreender, né? No caso específico de beleza, Vitória, a gente tem inclusive até uma lei específica, que é a lei do salão parceiro, que permite hoje, né, legalmente, de você ter uma relação pessoa jurídica dentro do salão com os profissionais, né? Hoje essa questão, por exemplo, do acesso a crédito, ela está muito mais facilitada, né? Hoje a gente, por exemplo, aqui em Itabuna, a gente tem uma instituição chamada Banco do Povo, que fornece crédito para quem quer empreender ou para quem já tem um pequeno negócio. A gente tem os bancos oficiais, né? Banco do Nordeste, Banco do Brasil, Caixa Econômica, que tem linhas de crédito, inclusive até linhas de crédito segmentadas para mulheres, que principalmente no ano passado surgiram, a Caixa tem um programa Caixa para Elas, né, que tem um atendimento diferenciado, com taxa diferenciada para mulheres. Então, o mercado hoje em dia, ele está muito mais aberto para esse acesso à informação, acesso ao conhecimento, para que as pessoas empreendam, né? Mas a gente sempre reforça, né, de que antes de tomar a decisão de empreender, ela precisa se preparar, ela precisa se qualificar, né? Porque o mercado hoje em dia está muito mais competitivo. Então, se você não souber, por exemplo, como você utilizar essas ferramentas das redes sociais, como calcular o preço de venda do seu produto, do seu serviço, como gerenciar o seu negócio, principalmente tendo controles financeiros,
você pode correr o risco de entrar, infelizmente, naquela estatística que, infelizmente, ainda é alta, que é da mortalidade das empresas, né? Que hoje você ainda tem um grande índice, né, de pessoas que abrem um negócio e termina não dando certo. Mas aí, quando a gente vai ver quais são os motivos, quais são as causas dessa mortalidade, a gente vê, Vitória, que na maioria das vezes está relacionada à falta de planejamento e à falta de qualificação. É verdade, a qualificação de parceiros, né? Essa questão também é do atendimento também. Eu vejo, Michel, que em Itabuna, quando a gente chega num lugar que você é bem recebido, você acha uma coisa diferente. Ai, que legal. Às vezes você compra porque foi bem atendido também. Entendeu? Eu digo assim, a questão dos colaboradores. A pessoa não tá, o dono não tá ali para ver, né, como tá sendo o atendimento. É importante, Vitória, a gente reforçar, né, de que aquele colaborador, né, que está ali atrás do balcão ou no contato direto com o seu cliente, é a imagem da empresa para o seu cliente. Né? Então, se aquele seu colaborador trata mal o seu cliente, não vai gravar o nome de Maria, de José, de Antônio. Vai gravar o nome da empresa. Né? Então, é importante que o empresário ele tenha também esse cuidado, né, de investir na qualificação dos seus colaboradores. A gente, por exemplo, na semana passada, a gente fez uma capacitação gratuita focada nessa questão de como você ampliar suas vendas agora no Dia das Mães. Né? Então, a gente, sempre quando acontece essas grandes campanhas, né, principalmente focadas nessa questão do comércio, a gente está procurando trazer especialistas para poder falar sobre essa questão do atendimento, né? Porque hoje, principalmente com essa questão da inteligência artificial, né, dos aplicativos, dessa questão do aumento das vendas pela internet, hoje o grande diferencial das empresas são justamente as pessoas. Porque são as pessoas que fazem a diferença. Você é consumidor, você vai olhar um produto lá no seu smartphone ou em algum site. Né? Esse tipo de relação é uma relação muito fria. Né? E a partir do momento que você tem a possibilidade de trazer o cliente até o ambiente do seu negócio, você tem que oferecer para aquele seu cliente a melhor experiência possível. Por quê? Porque ele vai gravar aquela experiência, se ela for positiva, e ela vai ter a possibilidade de ser o próprio marketing da empresa. Né? Porque quando a pessoa é bem tratada, ela geralmente comenta para outras pessoas. Né? Assim como ela também, quando ela é maltratada, ela comenta muito mais, inclusive. Né? Então, o empresário ele precisa ter essa consciência de que quando ele tem essa possibilidade, né, de investir nos seus colaboradores, ele não está tendo um custo para a empresa. Ele está fazendo um investimento, né, de muitas vezes curto, médio ou longo prazo para a própria manutenção do negócio. É verdade, porque ele investe, ele precisa do retorno. Então, para ele ter também um retorno, ele precisa de uma equipe também motivada, uma equipe que esteja ali atendendo bem, porque senão o cliente vai e não volta, não retorna, sai falando mal. Exatamente. Não é? E a gente tem um programa, Vitória, inclusive até amanhã, lá no Sebrae, a partir das 19 horas, a gente vai estar tratando justamente disso, dessa importância, né, do atendimento para você alavancar suas vendas. É um evento totalmente gratuito lá no Sebrae. A gente está ali na Firmino Alves, ali do lado do LID. As pessoas que tiverem interesse podem entrar em contato com a nossa agência lá no 739-9974-2262. 739-9974-2262. É um evento totalmente gratuito. Amanhã também a gente vai estar lá no shopping, numa parceria com vários parceiros lá,
trazendo conhecimento, informação sobre imagem pessoal, sobre metas, sobre moda, né? É um evento muito interessante que vai acontecer dia 24 e dia 25. Dia 25 a gente vai estar em Quaraci, fazendo aquela palestra de vendas para o Dia das Mães, lá em Quaraci. E é importante, né, que o empresário esteja atento a essa programação do Sebrae, né, porque praticamente quase toda semana a gente tem evento ou em Ilhéus, ou Itabuna, ou então nos municípios próximos aqui, vizinhos. E na maioria das vezes, como eu já disse aqui, esses eventos eles são gratuitos e eles têm justamente esse foco, né, de melhorar a competitividade dos pequenos negócios, ou qualificando os seus colaboradores ou qualificando os próprios empresários. É interessante. Michel, você tem 12 anos de Itabuna. Em 12 anos, muita coisa mudou, né? Quando você chegou aqui, o mercado... como é que, no seu olhar, né, na sua visão, você chegou aqui há 12 anos atrás... Como é a Itabuna de 12 anos atrás? E para você, o que é que cresceu em Itabuna? O que é que melhorou em relação aos negócios, né? O que é que melhorou? Se melhorou, se não está bem, entendeu? Se era melhor 12 anos atrás? Olha, Vitória, eu tenho sempre um olhar positivo sobre as coisas, né? A gente evoluiu bastante. Eu me lembro que um dos primeiros eventos que a gente fez aqui... A gente falava sobre comércio eletrônico. E aí chegou até um jornal aqui da cidade, chegou até a dizer assim, o Sebrae está dizendo que o comércio tradicional vai acabar, que agora você precisa vender pela internet, né? E olha que hoje a maioria das empresas, ou grande parte delas, elas precisam da internet para se manter, né, para sobreviver. A gente viu aí com a pandemia quanto importante foi para aquelas pessoas que participaram daquele evento, onde a gente plantou lá uma sementinha sobre comércio eletrônico, quanto foi importante. E a gente percebe isso, né, através dessas próprias visitas que a gente faz. Como eu falei aqui, eu acabei de vir de uma empresa que era pequenininha, né? E que hoje ela já não cabe mais em um imóvel só, né? Ela funciona em 2 andares e a parte de produção funciona em outro espaço. Então a gente tem percebido essa evolução, né? Principalmente com a evolução das redes sociais, esses instrumentos eles ajudam bastante, principalmente no processo de promoção e divulgação dos negócios. A parte de infraestrutura também melhorou bastante. A gente tem observado isso. A própria facilitação, né, do processo do acesso a crédito, né? Hoje, por exemplo, o Sebrae tem o que a gente chama de um fundo de aval, onde a gente pode entrar como complementador de um pedido de uma garantia que o banco peça para o empresário que queira fazer algum tipo de investimento. Então a gente tem percebido que mais pessoas têm participado dos nossos processos de capacitação, mais pessoas têm se interessado em participar, né, das consultorias do Sebrae, o que mostra que o empresário de Itabuna, apesar de todas as dificuldades, tem buscado crescer, se desenvolver. E a gente fica feliz, né, porque nesses 12 anos... a gente conseguiu, né, ter vários cases, né, de sucesso, de empresas que começaram, né, como eu disse, muitas vezes até como informal, e que hoje tem essa possibilidade de estar bem estabelecido, de estar bem estruturado e de estar representando Itabuna, não só aqui na região, mas para o mundo. Isso é bem interessante mesmo. Acho que o povo de Itabuna é um povo forte, né? É um povo guerreiro, que não desiste, que vai. Outro detalhe, o que é que tem, qual é a área que tem mais crescido, né?
ultimamente área de beleza, de alimentação também? É, se a gente for olhar pelos números, Vitória, a gente vê principalmente quando a gente pega a lupa para o MEI, que é o microempreendedor individual, que é uma forma de registro hoje extremamente facilitada, que o governo federal criou, a gente vê que os maiores segmentos estão relacionados à beleza, né? E aí a gente envolve tanto essa questão do cabeleireiro, da esteticista, da manicure, da pedicure, o pessoal também que trabalha com produtos nessa área de beleza, e a parte de alimentação, né? Os serviços de alimentação, que aí contempla desde bares, restaurantes, lanchonetes, até aquelas pessoas que de repente vendem quentinha, né? Então, são duas necessidades básicas que a gente tem, né? De se alimentar e de ficar bonito, né? Da autoestima, né? Então, esses são os segmentos que a gente tem o maior número de empresas registradas, mas a gente tem observado também o crescimento de outras atividades, como por exemplo as atividades que envolvem a questão de pets, né? Hoje tem muita gente que não tem filho, mas que tem um pet, né? Então as atividades relacionadas a esse mundo pet, né? Que aí envolve desde o pet shopping até a venda de produtos nessa área. A gente tem observado também o crescimento, né, da atividade de comércio, mas um comércio mais segmentado, mais nichado, que a gente fala, né? Então, quando você procura se especializar e oferecer produtos para um segmento específico, a tendência é que você consiga, né, ter maior sucesso. Então, pessoal que trabalha com moda para o público religioso, né, para o gordinho, né, para o público LGBTQIA+, né? Então a gente tem observado também o crescimento, né, desse mercado de nicho. E a gente tem observado também muito essa questão da forte presença do digital, né? Então, você hoje utilizar essas ferramentas hoje é virtual, né? Do marketing digital, muito negócio que hoje só funciona no Instagram, né? Trabalhando via delivery, né? Hoje a gente tem esses aplicativos de delivery que facilitam muito, né, o processo de relação de negócio. Então a gente tem observado essas atividades como atividades que vêm crescendo aqui em Itabuna e região. A questão do artesanato também está dando mais uma visibilidade agora também, não é? Está tendo mais força, não é? Porque no caso do artesanato, né, as pessoas têm buscado muito a voltar às raízes, né? Então, toda essa atividade que envolve a criatividade, né, tem crescido também. Tá? A gente tem observado o crescimento, principalmente. E a gente fica muito feliz quando a gente vê as associações, né, de mulheres artesãs, né, o pessoal, o próprio Sebrae tem um programa de artesanato, onde a gente procura incentivar a participação em feiras e eventos, né? Hoje, alguns eventos nossos, inclusive, até a gente procura chamar esse público para poder fazer exposição de forma gratuita também, como uma forma de apresentar os seus produtos para a comunidade. Aproveitando aqui o artesanato, você acha que deveria existir, tipo para o artesanato, né, um local específico para que existisse essa exposição, para que essas pessoas, né, geralmente são mais mulheres. Tem homens também que fazem algumas coisas interessantes também, né, voltada para o artesanato. Tivesse um espaço ali, tipo um lugar cultural na cidade, um lugar de visitação. Vitória, algumas prefeituras, elas procuram turismo, criar, né, esse espaço, né? Por exemplo, Ilhéus tem lá o mercado do artesanato, né? Aqui no Calçadão, né, tem uma associação de artesãos que tem um espaço,
né, onde elas fazem exposição. Né? Então, Santa Cruz da Vitória tem um espaço também onde a prefeitura incentiva as pessoas a fazerem essa exposição. O Baitaba está construindo um espaço. Então, é importante, porque muitas vezes a pessoa que passa pela cidade quer criar uma identidade com aquele povo, né, com aquela cidade. E aí é importante, né, a gente ter esse espaço de visibilidade para os nossos artistas, para os nossos artesãos, porque eles muitas vezes eles retratam um pouco da história e da cultura da nossa cidade. Né? E às vezes, principalmente com a velocidade que a gente está vivendo hoje o mundo, a gente muitas vezes se esquece das nossas origens. Né? E aí é importante. O artesanato é uma forma da gente se conectar com as origens da nossa cultura, do nosso povo. Verdade, seria bem interessante. Outro detalhe também, vocês atendem só pequenas empresas, MEI ou não, né? Vitória, importante essa sua pergunta, né? Porque muitas vezes as pessoas, porque o SEBRAE durante muito tempo, né, trabalhou no processo de promoção e divulgação da lei do microempreendedor individual, muitas pessoas começaram a achar que o SEBRAE só existia para MEI, né? E a gente quer reforçar, e a gente aproveita essa sua pergunta para poder deixar claro para as pessoas. O SEBRAE, ele trabalha com todo mundo que quer ou deseja empreender ou que já empreende. Né? Então, tem solução do SEBRAE para aquela pessoa que, eu tenho uma ideia, mas não sei se realmente essa ideia vale a pena ou não. Então, o SEBRAE tem soluções focadas para lhe ajudar a maturar essa ideia de negócio. O SEBRAE tem, hoje, inclusive, até a gente tem um mapeamento da cidade de Itabuna, onde é possível você saber, olha, quantas lanchonetes eu tenho aqui em Itabuna, quantas escolas eu tenho aqui em Itabuna, aonde estão localizadas essas escolas aqui em Itabuna. Então, a gente fez um mapeamento via georreferenciamento que ajuda aquela pessoa que quer empreender a identificar uma oportunidade de negócio. A gente também atende um microempreendedor individual, né? Principalmente nessa parte de gestão do negócio. A gente atende a micro e a pequena empresa. A gente atende o estudante, né? Por exemplo, hoje a gente está com um programa focado em estudante, onde a gente procura incentivar com que ele, na própria escola, ele desde cedo, ele já comece a pensar, olha, o que eu vou ser quando eu crescer? Eu posso ser médico, posso ser dentista, posso ser advogado, mas eu posso ser empreendedor também. Então, a gente tem hoje um programa chamado Desafio Lia Jovem, onde a gente está tanto nas escolas públicas e privadas, né, desde as séries iniciais até a universidade, procurando incentivar as pessoas a pensarem, olha, o que eu vou ser no futuro? Eu posso empreender. Então, o SEBRAE, ele sempre tem uma solução para qualquer pessoa que ou está pensando, ou no futuro deseja criar um negócio, ou que já tem um negócio, ou que trabalha dentro de um pequeno negócio. A gente só não atende média e grande empresa. O que muitas vezes as pessoas pensam assim, não, o SEBRAE é para média e grande empresa. Não, o SEBRAE não é para média e para grande empresa. O SEBRAE existe para micro, pequena empresa, para o microempreendedor individual, para o candidato a empresário e para o potencial empreendedor. O micro individual é o MEI? É o MEI. É o MEI, né? Aí é importante, Vitória, às vezes as pessoas confundem, né? O MEI é o microempreendedor individual, certo? Que é ele sozinho. Que é ele, muitas vezes sozinho, ele pode contratar até um empregado. Ele tem um CNPJ, então ele tem uma empresa, certo? Só que o faturamento dele é limitado, né? Então, o MEI, ele só pode hoje ter um faturamento entre 0 a 81 mil reais por ano, certo? Depois dessa faixa, né, a próxima faixa é a faixa de microempresa, né, que também funciona de zero, mas o limite de faturamento vai até 360 mil reais no ano.
Aquela empresa que tem um faturamento acima de 360 mil até 4 milhões e 800 é empresa de pequeno porte, que também é público do Sebrae. E eu estava esquecendo de falar também, o artesão é público do Sebrae, o produtor rural é público do Sebrae, né? Então o Sebrae tem um leque de soluções para atender aos mais diversos públicos, principalmente utilizando esse limite, né? A gente vai do zero até 4 milhões e 800 mil por ano. É, aqui tem umas perguntas que nossa estudante de comunicação que está aqui estagiando, eu comecei a bater um papo com ela e eu senti, falei, vou experimentar você aqui. O nome dela é Tamires, né? Ela está aqui. Ela é tímida, ah não, mas eu não quero e aparecer. E tem o prêmio Sebrae de Jornalismo esse ano, inclusive até abriu para estudante de comunicação. Interessante, vou falar com ela. E aí eu batendo papo com ela, eu peguei algumas coisas dela, que eu falei, ó, você tem uma veia aí boa, né? Ela começou a falar algumas coisas em relação ao empreendedorismo. E eu peguei umas perguntas dela aqui, né? Quais são as principais dicas para empreendedores que estão começando no mercado? Primeira e principal, né? Na hora que você montar um negócio, não pense que você está montando um negócio para você. Porque quando a gente monta um negócio, a gente não monta para a gente. A gente monta para atender uma necessidade do nosso consumidor, do nosso cliente, né? Então, primeira dica, né? Faça um bom planejamento. O Sebrae pode lhe ajudar nesse planejamento. O Sebrae, inclusive, tem um curso gratuito que você pode fazer pela internet, que a gente chama Iniciando um Pequeno Grande Negócio, onde a gente detalha lá o passo a passo do que você precisa saber em relação ao conhecimento de mercado, né? Quando a gente fala de mercado, a gente está falando do consumidor, fornecedor, do concorrente, de fazer uma análise mínima financeira do negócio. Então, saber qual vai ser o investimento necessário que você vai precisar fazer, quais vão ser os seus custos para a manutenção do negócio, qual a sua expectativa de faturamento, para que você tenha indicadores para poder verificar se é viável ou não você abrir esse negócio. E até mesmo buscar informação sobre crédito, né? Hoje, o Sebrae tem uma parceria com a FIEB, que é a Federação das Indústrias do Estado da Bahia, onde a gente tem um consultor especialista nessa área de crédito, onde ele prepara o empresário para, antes de ir ao banco, saber o que, que você precisa levar ao banco para poder ter maiores chances de sucesso na obtenção de um financiamento. Então, hoje o conhecimento está disponível aí na palma da sua mão. Baixe o aplicativo do Sebrae, vai lá na sua loja lá do seu smartphone, procura lá Sebrae, aí tem lá o aplicativo do Sebrae. E aí tenta participar dessas capacitações do Sebrae. Aqui na região, em Itabuna, a gente está ali na Firmino Alves, em Ilhéus, a gente está no edifício Premier, ali ao lado do estádio Mário Pessoa, a gente está no 0800 também, totalmente gratuito, ligação 24 horas, 7 dias por semana, que é o 0800 570 0800, 0800 570 0800, procure o Sebrae, que com certeza o Sebrae vai poder lhe ajudar a te orientar sobre qual o melhor caminho que você deve seguir. Interessante. Quais recursos ou apoio o Sebrae oferece para empreendedores que buscam orientação e suporte nos primeiros anos de atividade, primeiros anos? Pronto, Vitória, é importante você tocar nisso, porque muitas vezes a pessoa acha que o Sebrae é banco, que o Sebrae empresta dinheiro, né? O Sebrae não tem, dentro da sua função, né, estatutária, essa autorização para conceder nenhum tipo de empréstimo ou financiamento. Então, o Sebrae ele trabalha basicamente com duas funções. Uma é de informação. Então, se você precisa empreender, se você empreende, você pode encontrar no Sebrae qualquer tipo de informação que esteja relacionada a negócios ou capacitação, né? E aí, quando a gente fala de capacitação, a gente está falando tanto de palestras, cursos, oficinas, seminários, consultorias,
acesso a mercado, né? Então, o Sebrae tem um leque de soluções, são mais de 300 produtos e serviços que a gente tem, que com certeza um desses produtos ou serviços vai poder auxiliar tanto aquela pessoa que quer abrir um negócio, quanto aquela pessoa que já tem um negócio e que de repente está passando por algum momento de dificuldade. E na hora de buscar um recurso financeiro, o Sebrae tem essa assessoria, né, junto à FIEB, que é o NAC, que é o Núcleo de Acesso a Crédito, onde a gente dá toda a orientação necessária para que você, quando você for procurar o gerente de algum banco, hoje a gente tem Banco do Nordeste, Banco do Brasil, Caixa Econômica, aqui a gente tem a Desim Bahia, né, tem a gerente regional, inclusive até ela trabalha, né, tem como ponto de referência o Sebrae lá de Ilhéus, a gente tem o Banco do Povo, né, a gente tem algumas instituições, como por exemplo Sicoob, Sicred, né, então o crédito ele existe. O que muitas vezes as pessoas têm dificuldade, Vitória, é de expor a sua ideia e principalmente ter garantias para poder viabilizar esse crédito. E nessa questão de garantia, uma das alternativas é um fundo de aval que o Sebrae tem e que foi ampliado agora, essa semana, inclusive até o Sebrae lançou junto com o governo federal um programa chamado de Acredita, onde a gente ampliou a disponibilização desse fundo de aval para que os bancos eles consigam liberar mais recursos para a micro e pequena empresa, que muitas vezes tem a dificuldade de oferecer uma garantia para o banco. É verdade. Às vezes também a pessoa tem até aquela dificuldade da documentação, dessa organização, né, dos documentos também. Como identificar e evitar os principais erros que levam as empresas a falir nos primeiros anos de atividade, né? Como você tinha citado aqui. A base de tudo é a preparação e o conhecimento. Né? Então, por exemplo, quem hoje quer abrir um negócio, Vitória, tem um instrumento que a gente chama de plano de negócio, né? Que é o mapa da mina. Né? Você precisa ter pelo menos desenhado o que a gente chama de modelo de negócio, que é o que você vai oferecer de diferencial, né, para quem você vai oferecer esse produto ou esse serviço que você pensou diferente, né, quais vão ser os recursos necessários para isso e principalmente como é que você vai viabilizar essa construção desse modelo de negócio. Né. Então, a gente sempre fala, a pessoa que monta o seu negócio baseado em um planejamento, tem 70% de chance de dar certo. A pessoa que monta um negócio sem planejamento nenhum, tem 70% de chance de dar errado. E o Sebrae tem uma série de ferramentas que podem lhe auxiliar, e ferramentas inclusive até via aplicativo. Inclusive até a gente tem um aplicativo específico sobre plano de negócio, sobre modelo de negócio. Então, procure a gente, que a gente com certeza vai poder indicar o caminho, indicar a direção, oferecer as melhores estratégias e instrumentos para que você realmente tome a decisão de uma forma mais assertiva, de uma forma a evitar esses erros que são comuns a quem muitas vezes monta um negócio baseado em uma necessidade. Muitas vezes as pessoas, elas vê alguém empreender, tá dando certo, aí eu vou também botar aquela mesma atividade ali, mas às vezes ele não tem perfil para aquilo ali, né? Aí não dá continuidade, quer copiar o outro. E não só isso, Vitória, não é só a questão de perfil, é muitas vezes não entender de que a estrutura que o seu concorrente tem, principalmente estrutura de custo, é diferente da estrutura de custo que você tem. Né? Muitas vezes o local dele é próprio, o seu é alugado. Muitas vezes, né, ele consegue comprar a mercadoria mais barata, você está comprando um fornecedor mais caro. Muitas vezes ele tem uma estrutura de custo em relação àquelas despesas fixas menor do que a estrutura de custo de despesa fixa que você tem. Por exemplo, às vezes o cara hoje, a pessoa hoje investe em energia solar, você está gastando a energia elétrica tradicional, né? Então, existe uma série de fatores que muitas vezes indica
o sucesso daquele empreendimento que você quer copiar, mas que você não conhece a estrutura interna do negócio dele para poder copiar 100%. Né? Até mesmo franquia, que é um modelo de negócio, onde você tem lá o manual passo a passo, né? E você tem todo o regulamento, as regras, né? Você não consegue copiar 100%, imagina um negócio independente. Né? Então, a gente sempre orienta, olha, utilize o seu concorrente como uma referência, mas vá principalmente no sentido de perceber, olha, o que, que eu posso fazer melhor do que ele e com menos custo. Né? Então, essa é a grande chave do sucesso, principalmente se você quer copiar um bom modelo, é você tentar melhorar esse modelo, principalmente reduzindo o custo e ganhando na escala. Agora vamos para as mulheres, que eu não posso esquecer de tocar. É bem notável, Michel, em relação aos negócios, né, das mulheres. As mulheres, elas estão existindo mais empresas com as mulheres na direção do que homens ultimamente? A gente tem observado, né, principalmente nessa questão do empreendedorismo, né, o aumento do número de mulheres empreendendo. Tanto que o Sebrae hoje tem um programa chamado Sebrae Delas, que é específico, focado nessa questão do desenvolvimento do empreendedorismo feminino. Tem um prêmio Mulher de Negócio. Há pouco tempo atrás, né, a gente fez aqui na região dois grandes eventos focados nessa questão do segmento feminino. Né? A gente trouxe aqui para Itabuna a Jéssica Serra, ali no Centro de Cultura. A gente teve quase 300 mulheres lá, mulheres que tiveram a possibilidade de expor seus produtos lá na área de exposição, mulheres que tiveram possibilidade de falar sobre os seus negócios também. Então a gente fica muito feliz, né, em ver essa questão do crescimento do número de mulheres empreendendo, e não só empreendendo, também em cargos de chefia. Né? Hoje o Sebrae aqui na região é liderado por uma mulher. Hoje o Sebrae em nível nacional tem uma diretora que é mulher. Então a gente sempre procura incentivar, né, as iniciativas. Então hoje a gente tem alguns grupos de mulheres aqui em Itabuna, na região, onde a gente procura incentivar os eventos, apoiar os eventos focados nessa questão do empreendedorismo feminino, quer seja exposição ou meramente eventos, né? Porque a gente sabe e reconhece a importância da mulher, principalmente nesse mercado empreendedor. Quando vocês realizam um evento geral para todos os públicos, então o número maior são de mulheres, né? A gente tem percebido um aumento, né? Nem sempre, né? Depende muito, às vezes, também da temática do evento. Né? Mas a gente tem percebido que as mulheres estão cada vez mais, até porque a mulher tem mais sensibilidade, né? A mulher tem esse senso, né, de aperfeiçoamento, né, mais aguçado muitas vezes que o homem. Então a gente tem percebido uma participação maior das mulheres, e até mesmo no sentido das mulheres provocando o Sebrae para a realização de eventos. Né? Às vezes até eu falo com algumas mulheres assim, olha, a gente precisa se unir mais. A gente precisa, de repente, ao invés de fazer 10 eventos de 10 grupos diferentes, de repente a gente precisa unir esses grupos em um grupo só, porque quando a gente trabalha juntos, né, a gente consegue dar mais visibilidade, inclusive até ao trabalho. Mas é um trabalho que a gente vem desenvolvendo aí, junto com vários grupos de mulheres aqui em Itabuna, na região, justamente com esse objetivo, né, de não só fomentar o empreendedorismo, mas também o associativismo, que é uma das vertentes importantes para o desenvolvimento de qualquer região.
em relação a esses grupos, acho interessantes. Elas se levantaram, não é? Elas se levantaram, criaram esses grupos. E eu acho até importante o SEBRAE com essas parcerias com esses grupos. Eu acho legal, porque cada uma numa tribo, não é isso? É. E o SEBRAE junto ali, no meio. O SEBRAE em todas as tribos, né? Em todas as tribos, né? A gente tem percebido, né, esse aumento da necessidade, né, das mulheres procurarem se identificar em algum grupo, né? E a gente fica muito feliz. A gente sempre tem portas abertas lá para poder receber esses grupos de mulheres, para poder ver de que forma realmente o SEBRAE, dentro do que é a especialidade do SEBRAE, né? Que também a gente tem essa limitação, né? O SEBRAE, às vezes as pessoas acham que o SEBRAE, como o SEBRAE, ele tem até no seu nome, né, serviço de apoio. Às vezes as pessoas querem ampliar muito esse apoio do SEBRAE, né? Então, existem algumas limitações do SEBRAE. Por exemplo, o SEBRAE ele não entra com capacitação profissional. Porque dentro do sistema maior, né, que é o sistema S, a gente tem algumas entidades que trabalham com capacitação profissional. Então, por exemplo, a gente recebe muita demanda lá, eu quero fazer um curso de doceira, salgadeira, né, de boleira, né? Essa parte de fabricação, a gente tem o SENAI, que é o Serviço Nacional de Aprendizagem Industrial, que inclusive até a gente tem uma escola aqui no meio da estrada de Itabuna e Ilhéus, onde essa parte industrial, quem trabalha com o processo de capacitação profissional é o SENAI. A gente, para a parte, muitas vezes, do comércio, né? Aí eu quero aprender a fazer corte, costura, né? De beleza. A gente tem o SENAC. Infelizmente, a gente ainda não tem aqui em Itabuna. É muito importante os cursos do SENAC, não é? A gente teve um movimento, né, do próprio Sindicom, junto com algumas pessoas da prefeitura, para poder trazer o SENAC aqui para Itabuna, mas a gente tem o SENAC em Ilhéus, e o SENAC está presente também através dos seus cursos EAD. Eles são especialistas na parte de capacitação profissional para comércio e para serviço. A gente em Itabuna, a gente tem o SENAT, que é o Serviço Nacional de Aprendizagem do Transporte, né? Que aí já envolve mais essa questão da qualificação dos profissionais na área do transporte. A gente tem o SENAR, que é o Serviço Nacional de Aprendizagem Rural, né, que é um grande parceiro do SEBRAE também, onde a gente atua, né, na parte de gestão dos pequenos negócios, né, nessa área do agronegócio. Então o SEBRAE, ele é tudo que envolve a parte de gestão, o SEBRAE entra. Agora, o que envolve essa parte de capacitação profissional, o SEBRAE já não entra. Às vezes as pessoas confundem também, né, esses nomes, não é? Exato. Mas é interessante, agora é o SENAC, não é? Que é na estrada de Ilhéus. SENAI. SENAI. O SENAC só tem em Ilhéus. Ah, o SENAC tem em Ilhéus. E tem um projeto para se implantar aqui em Itabuna também, através do Sindicom. Seria muito interessante aqui. Exato. É uma das áreas também que tem, assim, né, crescido, são as mulheres que fazem bolos, né, para festas. Isso tem crescido muito, esse ramo também. Tem muita mulher aí ganhando muito dinheiro. A gente sendo bem sucedida nessa área aí. A gente tem observado, né, porque hoje em dia, Vitória, o conhecimento ele está muito mais disponível, né? Hoje você tem sites na internet, você tem próprio YouTube, né? Onde você encontra lá um mundo, um universo de informação. E aí muitas vezes, pela curiosidade, a pessoa vai lá, aprende a fazer algo, né? E a partir da experimentação, né? Experimente aqui, experimente ali. Aí, fulano, eu gostei. Você faz por encomenda? Aí começa a fazer por encomenda. Aí começa a desenvolver o negócio, né?
Mas a gente sempre reforça de que é importante você saber como fazer, mas importante também é você saber como gerir esse negócio. Como, né? Atender depois, né? Principalmente hoje, Vitória, a gente tem uma preocupação muito grande em ensinar as pessoas a fazer a gestão, principalmente dos custos. Né? Porque como o mercado está muito mais competitivo, muitas vezes o empreendedor, que ele não tenha essa consciência, né, do impacto dos custos de cada matéria-prima para o desenvolvimento do produto ou do serviço final, muitas vezes isso é um dos principais fatores que leva à mortalidade de empresa. Porque como o mercado está muito mais competitivo, ele acha que muitas vezes só consegue sobreviver se ele cobrar barato, né? E aí fica muito aquela questão da competição pelo preço, né? E a gente precisa ter essa consciência de que preço é só apenas mais um dos fatores que leva a pessoa a decidir em comprar em uma determinada empresa ou não. Mas existem outros fatores, como você própria já citou, da questão do atendimento, da comodidade, né, da forma de pagamento, das modalidades de entrega. Muitas vezes o consumidor leva em consideração o formato da embalagem, né, leva em consideração, né, uma série de fatores, né, até mesmo o status. Né, um maior exemplo que a gente tem, muitas vezes está na palma da nossa mão. Né, a gente tem, por exemplo, uma marca, né, que é a Apple, que hoje você tem o iPhone, que é o desejo, né, de muitas pessoas terem esse tipo de aparelho, mas que muitas vezes ele tem lá um iPhone 15 que utiliza as mesmas funções que teria num aparelho de um custo menor, de um valor menor. Mas por que que ele quer ter um iPhone? Não é porque a marca terminou criando um símbolo de status. E aí, muitas vezes, esse símbolo de status faz com que você gaste 10, 15 mil reais só para que você tenha esse status de ter essa marca associada à sua pessoa. Né? Então, o empreendedor ele também precisa pensar, olha, o que que eu posso criar, né, de necessidade na mente do meu consumidor para que o meu produto seja tão importante que ele esteja disposto a pagar um valor muito acima do valor que meus concorrentes cobram. Isso é bom demais, né? Você tem um produto que as pessoas, às vezes, não é nem um lugar tão grande como outro, mas existe aqueles lugarzinhos que tem uma coisa boa que todo mundo quer ir para lá. Encerrou, Rafa? Então, ok. A produção já disse aí que encerrou. Eu nem olhei para o relógio. Michel, quero te agradecer, viu? Foi muito bom você estar aqui. E assim, é muito bom estar sempre com você. Eu tenho, assim, né, o Sebrae também. Muita gratidão por você, pelo Sebrae, pelos apoios, viu? E nós estamos juntos aí, viu? Estamos juntos e misturados. E a gente agradece sempre a TVI também. A parceria na TVI, que é muito importante. E obrigado aí por mais uma vez estar aqui. Ok, encerramos mais um quadro. Gente de Vitória, e até na quinta-feira teremos mais. Até lá.